lembro da época que os dinossauros eles plantavam bananeira. Que eles tinham um braço assim alcançável, entendeu? Mas eu É. lembro da época que Era os zoava ele. dinossauros fumavam maconha. Se tiver de moto ou de carro? Oxi, você vai o que você quiser, eu vou de moto. Mano, acho que eu vou pegar insert e vou sair rebocando, vocês estão. Parece que eu e o Victor pensam igual, não é mesmo? Filha da Claro que puta, você nossa, vou ter que correr vai. muito. Barulho. Corre, rapaz, corre! Meu Deus, a Mano, tu tá garra, largou atrás conseguimos. de mim, meu Deus! Eu tô em último. Nossa! Fantástica aventura já Tá, começou. por favor, mano, lembra da nossa amizade, 10 anos. Esquece os pontos ruins, velho, pelo amor de Santo Cristo! Tá, não, Olha sai que daí. filha de uma Valeu, puta! Vital. Olha Vai que ser a arrombada! próxima. Ô, Hugli. Falou! Licença que eu tô passando, licença que eu tô passando, licença que eu tô passando, licença que eu passei. Eita! Aí ele correu, ele. Oh, não deixa esse Danilo ganhar, não, Doug. Ai, Pelo amor Hugo, de me passa Deus. Beleza, mano. Ai! Carai. Quem que era esse? Era eu. Foi mal! Pelo menos tirou o teto, tá mais da hora. Me passaram. O Resurgence Não é dá pra fazer lento. curva com esse trem, Jesus. Como não, véi? Eu pensava que o Resurgence era mais rápido. Mano, o Insurgency é uma barra de metal, foda-se. Ah, mas. Fiz merda! Na insurgência do Meu Deus, quem que Insurgent. voa muito alto ali, Jesus amado? É, o cara fez merda, Meu provavelmente. Deus, eu fiz um carpado twist aqui, moleque, chato. Pulou. Eu capotando. Eu quase caí em cima de um motoqueiro ali. Ah, eu quase lutei com o tiranossauro Pode ali, atropelar esses ratos do asfalto. Todos eles. Ô, o Binho tá em primeiro, mano, isso não é normal. Não sou O eu, não. tudo ruim. O Binho. Ah, o Binho? Eu passei do Rogue, passei do Rogue. Eita, sai! Nossa, tentei matar alguém. Ô, Vital, você podia quase me gravar as atropelando, gameplay disso aqui, né? Eu tô gravando. Você entende bem. Não Oi, olá, galerinha do YouTube! Olá, bem-vindo de novo a mais uma pornografia infantil. Não, brincadeira. Ah, como é Olá, que tu tá pessoal, aí, tudo bom com vocês? Não, pera, apresentação errada, cara. Já tinha começado a gravar também. Mano, dá pra pegar vácuo na mobilete, você tem noção disso? Eita, deve fazer logo uns 40, o pobre é louco. Parece que eu fechei o caminho de alguém aqui, né? Jesus! Ai, meu Deus! Mano, eu tô com algum tipo de, sei lá, de macumba, lá. Não é possível. Eu fui bonzinho, hein, Rudy? Deficiência mental. Pode ser também. Eu pensei que eu tinha sido curado, tá ligado? E agora sou um cara chamado Jesus e achou que tava curado. Eu véio. Só tenho que. É, mano, quando eu fui preso, eu tenho que eu largar a tava lá buzina, na mano. cadeia, lá na Parnaíba. Eu encontrei Jesus lá naquelas. Eu já conversei com Jesus. Morreu! Uma vez tava eu e Jesus no bar, né? No bar. Aí Jesus pegou e falou: Ô, mano, tem água aí? Ele falou: tem água aí. Aí eu pensei, olhei pra Jesus assim e falei: Ó, safadinho, vai beber vinho, né? Aí ele: Não, quero água mesmo. Aí ele bebeu água. Eu fiquei triste. Então, blasfêmia não. Blasfêmia não, Vital. Blasfêmia, Vital. Faz pro Erg, vai fazer pro Blasfêmia o quê? O blastoide fêmea? Entendeu a piada? Vital, você prefere Nescau ou Todd? Nescau, né? Lógico. Lógico, acho que tem que tomar Todd, mano. Nescau, Todd ou Ovo Maltine? Ovo Maltine. Ih, criado de Nescau, apartamento Todd, pela Ovo vovó. Maltine ou chocolate tupado? Não, eu sou criado de apartamento pelo papai. Filhinho dos papai. Esse menino piado é super Ovo Maltine. Pão com mortadela. Mano, pão com mortadela. Não, mortadela não, não gosto muito não. No o Vital só come sanduíche de presunto por causa do Chaves, trouxa. Não, porque eu gosto de Eita, presunto. Carai! Eu não gosto de mortadela, mano. Ah, mortadela é melhor Ai, que. Ai, caralho! Mortadela não combina com queijo e eu gosto de queijo. Como eu não? Como pão com não queijo, sei. Mortadela, arroz, Limão. Salame, eu coloco Limão, qualquer e ketchup. É. Tudo que tem na cozinha. Uma vez um amigo meu tava me contando que ele chegou em casa, não tinha nada pra comer, tinha uma fatia de pizza, feijão e pão velho. Ele catou, colocou tudo no pão e comeu. Nossa. E aí colocou banana também, verdade. Credo, que nojo, banana tem que comer sozinha. Pão com feijão. Pão, feijão e pizza. De novo! Quando eu tô de dieta, eu como bolacha integral
e carne. Ô, dá licença, eu vou xingar um pouquinho o Danilo aqui. Ô, Danilo, cala sua boca. Cala sua boca. Calma aí, Victor. Calma aí. Desculpa, gente. Desculpa. Danilo. É, do eu quero matar ele. Eu amo ele, você, calma Danilo. Aí. Não se preocupe. Ganhei! Matar ele. Eu tô na maldade, moleque. Tô na maldade agora. Vou derrubar ele. Mano, seria tão legal se tivesse dinossauro aqui, mano. Na moral, ia ser o T-Rex. Corrida de dinossauro, que ia ser da hora. Eu não gosto dele, ele me magoou quando eu era menor. Alguém... Corrida de Velociraptor. Nossa, mano. Acho que o T-Rex ia ganhar do Velociraptor, certeza. É, o Ark. Vamos jogar Ark. Vocês são ricos. Você vai comprar pra mim? É, eu não tenho. Eu comprei Ark com arma de CS, meu rapaz. Carai. Aí, você joga CS também? Eu não jogo CS, não tem arma de CS. CS é legal. Você joga CS? 10 anos atrás. CS é chato. CS não é chato, não. Você me respeita. CS só tem pessoas chatas. É, joga direito. É. Eu não fico assim, tá? Você vai no competitivo, os caras ficam te xingando, porque você morre rapidão e não mata ninguém. Matou. Eu sou mó legal. Eu falo assim, amigo, faz isso. Amigo, mira na cabeça e puxa a mira pra baixo. Tá vendo esse botão? Você puxa ele. Tentei derrubar o Breno. Tá vendo esse gatinho? Um botão. Você caralho, aperta mano. Ele, aí começa a sair bala. Aí você tem que. Não, não olha pra frente da arma. Ó, deixa o inimigo vir na frente. Eu nasci assim, eu cresci assim, Gabriela. Sou o melhor player Gabriela, que CS, rapaz. Maria Gabi, Gabriela. Cinderela. Da favela. Eu estou em terceiro, por quê? Meu vídeo descarripei puxando a RL. Porque eu fiz muito cagada. Daí eu saí porque segundo, quando eu nasci, eu fui batizado pelo Ayrton Senna. Qual é o maior número? É 8 ou é 3? É 8 ou é 3? Qual é o maior? Eu fui batizado pelo chefe. Hein? Qual é o maior? 8 ou 3? 15. 25. 83. É, mas eu estou 99. 496. Infinito mais um. 9.885 infinito às vezes 3 arroba... Caralho, que filho da puta. Uma vez eu falei isso pro Alex, assim, eu sou melhor, alguma coisa assim, eu sou melhor infinito mais infinito. Aí ele começou a fazer várias teorias. Mas o infinito também pode ser 2. O infinito pode ser 2. O infinito pode valer 0 também. Porque... É que o Alisson, ele é físico, ele é doutor em física. É, aí ele pegou e começou a falar lá, 0,00001 comparado a 2, o 2 é infinito pra esse 0,0001. Aí eu, tá bom, Alisson, tá bom. Nossa, dá aquele tapão bonito. Ah, o Vitão me passou, velho.